bate. Firma as pernas, vocês dois aí. Vou direto, volta cruzando de esquerda. Ô, garoto. Sem avançar, Gabriel. Vamos ver. Vem se jogar. Vamos ver sim, abdômen. Chega embaixo pra mim, garoto. Lança a cabeça. Chega embaixo pra mim, garoto. Cintura, cintura, aí, cintura. Vamos ver também. Quero direto de corpo. Sem avançar, Gabriel. Não, mais cintura. Ué, segura aí. Vambora. Bate e respira aí. Bate e respira. Bate. Puxa mais o ar aí, puxa o ar. Parece direto e volta. Ué, tá botando cintura dele aí, Tiquinho. Vamos, Gabriel. Vale direto e volta pro cruzado, Gabriel. Bate e sai, é. Bate e sai. Vamos, é. Vambora. Bate e sai, é. Parece jab no corpo dele também. Vamos, jab de corpo. Jabzinho dele. Também nesse jab. Vamos. Deixa o bate. Gabriel, falta 20 segundos. 15 segundos já agora. Vem, vou pressionar mais um pouco. Bora. Mais reto. Trabalha a sequência, Gabriel. Sentiu, se move, Gabriel. Tô girando. Trabalha esse jab. Vamos. Jab direto e cruz. Se move. Respira, Eric. Respira. Sem jogar, Gabriel. Sem respira jogar. Tudo, Eric. Movimentação. Vamos, Eric. Puxa mais a, é. Muito bom. Puxa, puxa. Vai, Gabriel! Bora, bora. Jabzinho. Vamos, é. Isso aí, de novo, é. Isso aí, ó. É essa ideia aí, ó. Jab, jab, direto. É isso. É, sem entrar demais. Direto e volta cruzando, Gabriel. Boa, é. Faz a fita. Direto e volta cruzando. Direto, cara. Bora, é. Vai a fita, vamos. Deixa o queixo, cara. Bora, bora. Balança a cabeça, Gabriel. Marca ele, vem marca ele. Seu peixe tá aberto. Vai, vai.
Daniel Williams e Lucas Oliveira. Cabeça atrás, faz a pinta. Segunda luta de submission. Daniel Williams e Lucas Oliveira. 40 segundos, Gabriel, tranquilo. Continua ele. Olha essa pinta, vamos. Boa, aqui dá um jab de corte direto, volta cruzado. Volta cruzando. Calma, se move, se move, hein? De novo, é. Move, Gabriel. Daniel Williams e Lucas Oliveira. Agora começou a lutar. 20 segundos, se move, Gabriel. Tem distância. Vamos, Gabriel. 20 segundos. Vai aí. Que bom que é. Faz a fita! Boa, garoto! Baixa o queixo! Quero essa fita! Fazer a fita! Balança a cabeça! Balança a cabeça! O braço maior aí! Trabalhar o jab de encontro! Ele vai vir o jab! Quero o jab de encontro! Volta com o cruzado! Aí, ó! Pegou ele! Vai, ó! Vai, isso! Vem se jogar! Queixo baixo! Mais uma! Se move! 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 Respira, respira! Direto e volta com o cruzado! Move! Aí, mano! Ei, corner Nilson. Super Man Punch. Gabriel, respira. Gabriel, olha pra mim. Eu não quero ver se você tá pra trás. Eu posso te pôr. Passa o jab, você vai no jab, direto e volta pro cruzado. Ok, Gabriel? Pega a cabeça, queixo baixo, balança. Ei, ei. Duas. Bora aí. Balança a cabeça! Continua faz aí. O jab, chama ele o jab! Terceira luta, Luana Silva! Jab de encontro, direto de encontro! Vamos, oh, movendo! Deixa o baixo, Gabriel! Jab direto! E Cássia Rodrigues! Luana Silva e Cássia Rodrigues! Terceira luta! Vamos, vem! Tira a fita! Tira a fita! Vai pra mim! Sol! Sol! Gabriel, calma! Sem empurrar. Gabriel, direto e cruza. Faz a fita. Direto e volta cruzando. Gabriel, bora, Gabriel. Faz a fita, faz a fita. Cruza com os dois braços.